Imagine uma floresta onde as árvores estão mortas há 900 anos, mas se recusam a cair. Este é Deadvlei, o pântano morto da Namíbia, um cemitério de árvores cercado pelas dunas mais altas do mundo. Um dia, este lugar foi um oásis verdejante, mas as dunas avançaram, bloquearam o rio e sentenciaram a floresta. O sol escaldante queimou as árvores, tornando-as negras como carvão. Mas porque elas nunca apodreceram, a secura extrema do deserto as mumificou em pé. São esculturas fossilizadas, testemunhas silenciosas de um mundo que não existe mais. Um lugar de beleza assombrosa onde o tempo parou. Uma floresta fantasma que prova o poder implacável da natureza.